Abra comigo a Bíblia, a palavra do Senhor, no Evangelho segundo Mateus, capítulo de número 2, nós iremos ler do versículo 13 até o versículo 15. O nosso Senhor é maravilhoso, sua palavra é maravilhosa. Louvado seja o Senhor, louvado seja o Senhor. Glorificado seja o nosso Deus, aquele que vive, aquele que reina para todo sempre. Rei dos reis, Senhor da glória, você achou? Diz assim a palavra do nosso Deus, Mateus capítulo 2, versículo 13. Tendo eles partido, eis que apareceu um anjo do Senhor a José em sonho e disse: dispõe-te, toma o menino e sua mãe, foge para o Egito. Você pode repetir isso comigo? Foge para o Egito e permanece lá até que eu te avise, porque Herodes há de procurar o menino para o matar. Dispondo-se ele, tomou de noite o menino e sua mãe e partiu para o Egito. E lá ficou até a morte de Herodes, para que se cumprisse o que fora dito pelo Senhor, por intermédio do profeta: do Egito chamei o meu filho. Amém. Querido Deus, nós te louvamos, nós te adoramos, Senhor, por esse privilégio, por esse momento reservado à pregação da tua palavra. Pedimos a Deus que o teu Santo Espírito aplique em cada coração nesta manhã, porque viemos aqui e estamos aqui porque acreditamos que o Senhor está presente nesse lugar. Pedimos a tua bênção sobre as nossas vidas, que sejamos mudados, transformados pelo poder da tua palavra e para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém. E amém. Você pode sentar. Muito obrigado. Bom, meus irmãos, mais uma vez estamos na casa de Deus, nesse momento reservado para o ensino da palavra do Senhor, porque o nosso culto de domingo pela manhã tem assim uma tonalidade mais voltada para o ensino, e nós vamos nos esforçar e juntamente com vocês aprendemos um pouco da palavra do Senhor. Confesso que quando convidado para estar aqui para pregar, me esforcei o suficiente para tentar trazer uma palavra agradável, uma palavra boa de se ouvir. Pensei em muitos textos, meditei em algumas palavras, e confesso para você que vos trago hoje uma palavra assim um pouco, vou usar uma expressão antiga, um pouco cafona, um pouco desatualizada. Porque hoje vivemos uma época em que pregar sobre autoajuda é bom para todos os lados, é bom para quem escuta e é bom para quem prega, porque se as pessoas que escutam gostam da pregação da autoajuda, o pregador por sua vez também é reverenciado, porque as pessoas acreditam que este é o bom pregador, porque ele pregou o que a pessoa queria. Então nós ficamos em meio a isto, a uma luta com relação às pregações, os ensinos dos dias de hoje. E eu vou falar para vocês sobre uma palavra totalmente fora do vocabulário cristão nos dias atuais. Vou falar para vocês sobre uma atitude que normalmente não se é falado nos púlpitos de igreja. Eu vou falar sobre fuga, eu vou falar sobre evitar, eu vou falar sobre regredir, eu vou falar sobre voltar atrás. Eu tenho certeza que você entrou aqui hoje acreditando que a palavra que você merece ouvir é aquela palavra que fará com que você saia daqui passando por cima de todos e de tudo, né? Aquela palavra de vai, você vai prosseguir, você vai caminhar, você vai vencer. E por favor, não fique assim triste antes de você ouvir o conteúdo da palavra, mas por favor, fica firme no seu banco. Deus é contigo, tá certo? Deus é contigo. Há uma responsabilidade sobre mim e há uma responsabilidade sobre você, que é ouvir a palavra do Senhor. Pois bem, nós vamos começar então falando para você o seguinte, que o evangelista Mateus, eu sei que você é conhecedor disso, você que é aluno da escola bíblica sabe muito sobre isso, mas, e você que não é também já sabe, mas o evangelista Mateus teve uma audácia em escrever o seu livro.
O evangelista Mateus, ele foi muito audacioso, e por que não dizer, foi muito corajoso. O evangelista Mateus escreveu o seu evangelho para os judeus. E por que eu falo para você que ele foi muito audacioso? Porque ele escreveu para o seu povo. E você sabe muito bem que Mateus tinha uma profissão muito ingrata, uma profissão que não era bem vista perante os seus conterrâneos. Mateus era cobrador de impostos, ou era um publicano? Você imagina um cobrador de impostos judeu, cobrando dos judeus e entregando a Roma. Certamente ele não era muito bem visto. E Mateus, após receber a pregação da palavra de Deus, Mateus, após receber o convite de Cristo, ele então tem a sua vida mudada, ele tem a sua vida transformada. E algumas características de Mateus também tem que estar em nós. Uma das características mais importantes na vida desse evangelista é que Mateus não tinha vergonha do seu passado. Mateus, em nenhum momento, ele omite quem ele era ou quem ele foi. Em nenhum momento ele passa uma borracha sobre o seu passado, mas ele deixa claro, quando ele vai descrever o nome dos discípulos, ele fala Levi, aquele que era publicano, aquele que era cobrador de impostos. Ele não tinha essa dificuldade em lidar com o seu passado. Então ele tem a ideia, inspirada pelo Espírito Santo, que é escrever o seu evangelho para os judeus. E agora, como fazer com que os seus irmãos aceitassem o livro que ele estava escrevendo? Qual seria o caminho a seguir para que os judeus pudessem entender essa palavra e acreditar que de fato Jesus era o Messias, Jesus era o Cristo? Qual seria a estratégia que Mateus deveria usar? Mateus pensou em algumas, e uma delas foi que ele começou pela genealogia de Cristo. Ele divide a genealogia de Jesus, lá no capítulo 1, em três partes. Ele fala da genealogia de Abraão até Davi, ele fala da genealogia de Davi até o cativeiro babilônico, e depois fala do cativeiro babilônico até Cristo. Ele vai descrevendo cada genealogia, e divide cada grupo em 14 gerações. Ele dá detalhes para mostrar e para provar que Jesus vinha de uma linhagem de Abraão. Ele começa de Abraão, repito, até Davi, de Davi até o cativeiro, e do cativeiro até o Cristo. Foi uma estratégia montada por ele, e ele começa a permear esse caminho para provar a descendência de Jesus, os seus ancestrais, perdão, qual era a linhagem dele. E ele começa a caminhar e trilhar, e ele começa então a mostrar algumas coisas distintas que só os judeus entendiam. Preste bem atenção. Mateus, ele queria que os seus irmãos recebessem tanto essa palavra que ele, em nenhum momento, ele fala que o anjo se revelou a Maria. Só Mateus não registra isto. Se você notar, o evangelista Lucas fala que o anjo apareceu para Maria e fala: salve agraciada, bendita és tu entre as mulheres. Quem lembra disto? Você lembra? Não é porque você viveu lá, não. Alguém viveu lá? Alguém aqui tem um espírito reencarnado? É claro que não. Mas Lucas escreve para Maria, perdão, citando que Maria recebeu a revelação. Mateus não. Entendendo que a cultura judaica ensinava que somente os homens da casa poderiam receber revelações, Mateus já começa dizendo que o anjo se apresentou a José. Ele omite essa apresentação do anjo para Maria, para que os judeus então recebessem isso com maior eficácia e com maior propriedade. Mateus, então, lá no capítulo que você leu, nota que o anjo chega para José de noite, e ele começa a mostrar a importância do homem, a importância da liderança, para que os judeus pudessem compreender. De fato, isso aí tem uma ligação com a nossa fé. E só Mateus, descreve a fuga de Maria e José com Jesus para o Egito. Nenhum evangelista faz isso, nenhum evangelista teve a ousadia de escrever sobre isto. Tanto é que alguns historiadores acreditam que Mateus inventou isto para que o seu evangelho fosse melhor aceito, porque isso em nenhum momento aconteceu. É claro que aconteceu, é claro que está registrado, a história egípcia também registra isso, os momentos que Jesus passou lá foram contados. Logo, mas por que que só Mateus registra isso? Mateus registra isso para que os judeus lembrassem do que foi profetizado pelo profeta Oséias, no capítulo 11, versículo 1, quando Deus fala assim: do Egito trouxe o meu filho. Então Mateus registra isso para que os judeus entendessem que em Cristo as profecias estavam se cumprindo, para que em Cristo todos pudessem compreender que a salvação era plena e era única somente em Cristo.
Bom, como se não bastasse tudo isso, e por causa desse detalhe que só Mateus escreveu sobre esta fuga, sobre a saída de Jesus e sua família para o Egito, criou-se alguns mitos aí em cima. E eu quero dizer para você alguns deles. Primeiro, algumas pessoas dizem que quando Maria e José foram para o Egito, que não era tão distante assim de Belém, quando falo tão distante, não estou dizendo que era uma cidade vizinha, como aqui, ligada a São João de Meriti, ou a Rio de Janeiro, era uma distância sim, mas não era um país tão longínquo, e eles vão, e diz alguns historiadores, que quando a família passava, as palmeiras se curvavam, a família passando, e as palmeiras se curvavam, adorando a Jesus. Outros dizem que quando a família caminhava e andava, os animais faziam a romaria atrás de Jesus. Você já viu aquele filme Todo Poderoso 2? Já viu? Mais ou menos por aí, onde ele viu os bichos iam atrás. Então alguns falam que quando a família de Jesus passava, os animais iam atrás, os burros, os camelos, galo, todos iam seguindo. Esse é um mito também. Outros já dizem que quando Jesus chegou no Egito, Jesus foi recebido com um grande clamor religioso. Esse mito é totalmente errôneo, é totalmente fora de contexto, porque quando um hebreu na época de Jesus se refugiava no Egito, ele poderia trabalhar no Egito, ele poderia ter uma família no Egito, poderia se estabilizar com residência no Egito, todavia a religião lá dentro era totalmente limitada, ele não tinha direito de professar qualquer religião, só os egípcios poderiam dizer qual religião seria adorada ali ou seria professada. Então quando Jesus chega ali, a sua família não instituiu nenhuma nova religião, nenhum movimento carismático, claro que não. Jesus era uma criança e ele estava ali com a sua família. E alguns dizem que quando Jesus estava no Egito, ele também visitou a Índia. E visitando a Índia, ele aprendeu as artes mágicas. Foi lá que ele aprendeu, sabe, a transformar água em vinho. Foi lá que ele aprendeu a multiplicar pães. Foi na Índia, ele aprendendo todo esse misticismo. Bom, bobagens à parte. Vamos ao que a Bíblia nos ensina sobre esse texto. A Bíblia nos fala claramente, e aí eu quero que você entenda, por que que esse texto me causou uma inquietude? Pergunto a você, e por favor peço a gentileza que você responda. Quem era Jesus? Como ele foi anunciado? Nascerá de ti o Salvador de Israel, o Cristo. Eu pergunto a você, Jesus em algum momento deixou de ser Deus? Mesmo criança, sendo anunciada por um anjo, ele deixou de ser Deus? Não. Você acredita que Deus mandou o seu filho aqui, e Deus não poderia preservar a vida do seu filho? De uma forma miraculosa, de uma forma extraordinária, você não acredita? Você acha que Jesus estava abandonado neste mundo? Jesus, ele tinha ao seu favor não só anjos, mas o Espírito Santo, mas a presença do seu Pai, e um rei, o Herodes, ele então fala assim, olha, eu vou matar as crianças, porque ele temia sobre a profecia, e ele ameaça matar as crianças, e assim o faz. Preste bem atenção, se Jesus era Deus, Deus não poderia simplesmente fazer, ao invés de Jesus fugir, Deus não poderia matar Herodes, Deus não poderia fazer com que Jesus tornasse homem de uma hora para outra, ou quem sabe Deus não poderia fazer Jesus ficar flutuando no céu, imagina que visão, uma criança flutuando, poderia matar todos, mas aquele seria intocável, Deus não poderia fazer algo mirabolante, mas não, Deus se apresenta através de um anjo a José em sonhos, e fala a José, foge para o Egito, esta palavra é que eu não consigo compreender bem, no que se refere a pessoa de Cristo, no que se refere a uma pessoa que tinha e tem todo o poder, esta palavra fugir não se encaixa com Cristo, esta palavra fugir não se encaixa com a soberania de Deus, esta palavra fugir não se encaixa com a onipotência do Deus Todo-Poderoso, que faz o mar se abrir, que faz o muro cair, que faz a chuva descer. Um Deus que você serve, um Deus que eu sirvo, ele não é poderoso? E ele não está aqui?
esta palavra fugir parece que não se encaixa com ele. Aí nós então vamos fazer um paralelo conosco. Porque nós então aceitamos a Cristo, entregamos nossa vida a Cristo e pegamos para nós alguns adjetivos que, sinceramente, mal empregados, faz de nós falsos crentes. Por exemplo, nós pegamos assim: olha, agora eu sou nação santa, eu sou cordeiro com Cristo, é verdade. Nós somos pessoas de propriedade exclusiva de Deus, também é verdade. Nós temos títulos que você jamais, talvez não saiba, um dos títulos mais interessantes que eu gosto, que se refere a Israel, mas nós também podemos apropriar dele, é bichinho de Jacó, o queridinho de Jacó, né, o preferido de Deus. Deus ama tanto você, Deus ama tanto essa igreja, que mesmo que você não sinta e não veja, Deus está aqui agora com as suas mãos, nos abençoando, nos protegendo. Você pode não entender, mas você é tão querido por Deus, que enquanto você está aqui, o teu amanhã Deus está preparando, o teu futuro, o teu levantar, tudo está sendo preparado, porque você é querido por Deus. E por causa desse sentimento e desses títulos, nós nos achamos intocáveis. E por nos acharmos intocáveis, nós nos achamos também aquelas pessoas que nunca podem fugir, que nunca devem fugir, que nunca devem evitar. Não, comigo não, eu tenho que crescer, vencer, vencer, porque a ordem é marchar, porque a ordem é prosseguir. Mas existe dia na nossa vida que a ordem de Deus para mim e para você é fugir. Assim foi com Cristo, mas nós não estamos preparados para isto. Eu vou citar para você um provérbio chinês, por favor, me entenda. Esse provérbio é citado pelos chineses que professam a religião Shaolin, que é uma luta, mas também é uma religião. E eles falam o seguinte, com relação a homem com homem, a luta, a embate, a briga, eles falam o seguinte: é melhor evitar do que enfrentar. Enfrentar é melhor do que mutilar. É melhor mutilar do que matar, porque todas as pessoas são importantes para Deus. Eles começam dizendo que é melhor evitar do que enfrentar. Nós começamos a viver o seguinte: não, comigo eu vou passar por cima. Ô, glória! Aleluia! Eu sou invencível. Eu sou, irmão, pode vir barreira que eu vou passar por cima. Mais ou menos o que o Brasil falava da Alemanha. Por aí. Eu vou passar por cima, eu vou derrotar, eu vou aniquilar. Mas às vezes a ordem foge. E aqui vem a pergunta para mim e para você. E são duas perguntas no texto. A primeira é: o anjo não havia declarado tanto a Maria, também quanto a José, que aquele menino era o Cristo? O anjo não havia confirmado, havia? Deus não tinha uma forma mais digna para proteger o seu filho? José, pega o menino e foge para o Egito. Agora eu quero dar para você algumas lições sobre isto. Por que que Deus manda Jesus fugir? No caso aqui é a sua família, Jesus era uma criança, um neném. Mas por que que Deus também nos manda fugir em alguns momentos da nossa vida? Primeiro, eu queria que você, se você puder, você anote. Se você não tem o costume de anotar, você vai decorando aí. Vai pedindo revelação a Deus. Eu quero que você entenda algumas lições sobre isto. Quando Deus manda tanto a família de Jesus fugir, ou quando Deus nos manda fugir de certas situações, Ele quer que nós entendamos primeiramente que para Deus tudo tem o seu tempo. Tudo. Tempo de avançar e tempo de fugir. Tudo tem seu tempo. A Bíblia nos dá uma lição com relação a isto, quando ela fala assim: olha, para tudo que está abaixo do céu, há um propósito e há um tempo para isto. Tempo de abraçar e tempo de deixar de abraçar. Tempo de plantar e tempo de colher. Deus quer que nós aprendamos essa lição: tudo tem um tempo. O problema é lidar com esta verdade, porque nós vivemos o evangelho do já, nós vivemos o evangelho do imediato, nós não estamos mais acostumados e nem queremos acostumar a esperar.
Não, não podemos esperar não. Por isso nós somos vítimas fáceis de estratégias meramente humanas. Por quê? Nós começamos a confiar em pagar dinheiro para ganhar bênção, nós começamos a confiar em fazer campanha para ganhar bênção, para conseguir um atalho para a nossa vitória. Nós ficamos escravos de certas pessoas que nos ensinam verdades que não são verdades. Se você fizer isso, a tua vitória vem. Se você orar de madrugada, a tua vitória vem mais rápido. Se você fizer isso, Deus vai fazer aquilo. Não, tudo tem um tempo. Só que nós estamos aqui, sabe, né, afoitos. Não, como crianças pirracentas. Lembra da melô da pirraça? Eu vou me ajoelhar, o teu nome vou clamar, eu vou chorar, vou berrar, mas olha para mim. É aquela insistência. E nós então, irmãos, caminhamos assim hoje, como se o nosso Deus fosse um serviçal, e o nosso tempo fosse o tempo de Deus. Deus tem um tempo para todas as coisas. Você não precisa de atalho. Se o teu tempo hoje é estar no Egito, fique lá. Aguarda um pouquinho. Deus sabe de todas as coisas. Deus conhece o tempo na sua vida. Mas pastor, o senhor não sabe quanto tempo eu já estou assim. Bom, eu realmente não sei. E você não sabe quanto tempo eu estou assim. Você também não sabe quantas vezes eu tive que fugir, quantas vezes eu tive que chorar, você também não sabe quantas vezes eu tive que abrir mão e renunciar a palavras estas que não são mais faladas na igreja. Você também não sabe quantas vezes eu tive que falar assim, basta, eu tenho que parar um pouquinho, você também não sabe. Mas eu aprendi e creio que para Deus e para o seu Deus, tudo há um tempo, e quando o tempo dele chegar, aí, irmão, não tem vermelho que fique na frente. Vamos voltar ao princípio. Em princípio criou Deus o céu e a terra estava sem forma aí, e havia trevas sobre a face do abismo. Trevas, destruição. Não sabemos dar com exatidão quanto tempo isso aconteceu, por quanto tempo perdurou esse período negro sobre a terra, de escuridão, de trevas, de abismo. Não sei dizer para você. A única coisa que eu sei dizer para você, porque a Bíblia me afirma isso, é que o Espírito de Deus parava. E quando o Espírito paira, irmão, sobre a nossa vida, nós podemos estar no abismo, nós podemos estar em meio a uma tribulação, nós podemos estar em meio a uma luta, mas se o Espírito pairar, a certeza que a vitória virá. Pode até demorar um pouco, mas diz a Bíblia que em meio à tribulação, em meio ao caos, em meio à escuridão, no tempo certo, disse Deus: haja luz, e houve luz. No tempo certo na tua vida, Deus vai falar para você: volta do Egito, sai daí. Acabou o seu tempo nesse lugar, mas no tempo de Deus, tudo tem um tempo. Não adianta você, irmãos, criar métodos, tudo tem um tempo. O segundo ensino que eu vejo nessa fuga aqui, nesse refúgio, eu gosto muito desse texto. Alguns falam que Elias estava em estado de depressão quando ele é ameaçado por Jezabel. Aquela mulher atribulada, não era? Elias desafiou 450 profetas de Baal, mas vamos voltar um pouquinho antes do desafio. O povo de Israel estava espiritualmente falido, havia Deus e todos os gostos em Israel. Elias então chama o povo de Israel e convoca para uma solenidade e fala assim: olha, até quando vocês vão cochear entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, servi, se é Baal, servi também. E depois de falar isso com o povo, ele desafia os profetas de Baal. Ele fala para os profetas de Baal: olha, vamos fazer um teste, vamos oferecer um sacrifício, e o Deus que responder com fogo, esse era Deus. Você conhece essa passagem? Diz a Bíblia que os sacerdotes de Baal começaram a arrumar o altar e começaram a sacrificar, só que não havia resposta, e eles começaram então a se mutilar, para ver que com isso talvez emocionasse o Deus dele. E Elias,
aproveitando a situação, começa a ironizar, homem bravo. Sinceramente, eu acredito que Elias e Pedro, se nascessem no Brasil, nasceriam no Nordeste. Porque tanto Elias como Pedro eram homens assim, né? E Elias começa a ironizar e fala assim: ora, fala mais alto, o Deus de vocês deve estar dormindo. Quem sabe ele não viajou? Elias era atribulado, não é verdade? O pessoal ali se mutilando, triste. Quem sabe ele não viajou? Quem sabe não foi para Rio das Ostras? Quem sabe não foi para Búzios? Manda ele de volta. Começou a zombar. Pronto, chegou a vez de Elias. Elias vai lá, Senhor, e ora, e Deus responde com fogo, consome o altar, consome a água, que Elias tinha molhado o altar, faz aquele alvoroço. Elias pega a sua espada e mata os profetas de Baal. Era bravo demais. Então, me bravo, irmão. Só que essa notícia chega no ouvido de uma mulher. Elias desafia o povo de Israel, desafia os profetas de Baal, e agora a notícia chega ao ouvido de uma mulher, Jezabel. E ela fala assim: volta lá e diz para o profeta que amanhã eu farei o mesmo que você fez com eles. Elias foge. Ora, o que aconteceu? Vou usar uma expressão jovial que não cabe mais à minha idade, mas tenha misericórdia. Elias mete o pé. Vai embora. E ele fica numa caverna. Fica lá enclausurado numa caverna. Deus então se apresenta para ele e fala assim: Elias, o que fazes aqui? Aí Elias coloca para fora todo o seu sentimento errado. Senhor, só eu fiquei aqui. Só eu fui fiel a ti, Senhor. Elias demonstra o que estava dentro do coração dele. Ele se achava o melhor, o suprassumo, o mais importante. Aí Deus fala assim: Elias, eu preservei em Israel 7 mil que não dobraram o joelho. Pare para pensar nisto. Quem que Elias desafiou primeiro? O povo de Israel. 7 mil pessoas não se esconde assim, irmãos. Não tem como omitir ou esconder 7 mil pessoas facilmente. Onde estavam essas pessoas que nem Elias sabia? Se Elias era um profeta, certamente ele deveria saber onde estavam os outros, os fiéis a Deus, mas nem ele sabia. Onde estavam essas pessoas que nem Jezabel sabia onde estava, que nem os profetas de Baal sabiam onde estavam? Onde estavam eles? No mesmo lugar que Jesus estava quando Deus o mandou para o Egito. Porque quando Herodes ordena matar as crianças, e o anjo vem e manda com que a família de Jesus fuja para o Egito, você acha que o diabo parou de procurar, você acha? Você acha que o diabo que queria matar Jesus, você acha que ele ficou tranquilo, foi para onde, deixa para lá? Não, eu posso afirmar para você que o diabo ficou procurando. Satanás faz uma reunião solene e fala: olha, capetaiada, vem cá vocês, vão procurar Jesus, acha essa criança, onde ele estiver, procura. Os demônios saíram como barata voando, procurando Jesus em tudo que é lugar, mas ninguém achou, voltaram: cadê Jesus? Não sei onde está. Mas será que não foram no Egito? Foram, mas por que não acharam? Aí vem o segundo ensino para vocês, eu já falei isso aqui uma vez: porque quando Jesus esconde, nem o diabo acha. Quando Jesus escondeu os 7 mil, nem o diabo sabe onde estava. Quando Deus escondeu Jesus, nem o diabo sabe onde estava. Se você está escondido à sombra do Onipotente, nem o diabo vai te achar. Porque o que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Se você está guardado à sombra de Deus, você está protegido, porque de lá nem o diabo acha. A outra verdade, são algumas que tem aqui, eu quero dizer para você o seguinte: que as promessas de Deus não são anuladas com uma fuga. As promessas de Deus na sua vida não serão anuladas se um dia você tiver que fugir, ou se um dia você perder, ou se um dia você tiver que abrir mão. As promessas de Deus não serão anuladas se você viver uma fase ruim na sua vida, se você adoecer, se você ficar desempregado, se você chorar
isso não é sinal de que as promessas de Deus foram anuladas na sua vida. Não é verdade. O nosso Deus é fiel. Aquilo que Ele prometeu, Ele vai cumprir na sua vida. Você pode hoje estar vivendo um momento difícil. Você pode hoje estar vivendo um momento que talvez você nunca pensou passar. E está lembrando das promessas que Deus fez na sua vida. E dizendo: ah, cadê o Deus que me prometeu? Cadê as promessas que me fizeram, que Deus me fez? Por que estou assim? Por que estou abandonado? O choro não anula as promessas de Deus. O seu anonimato, o seu esconderijo não anula as promessas de Deus. Se Deus falou com você, vai acontecer. Se Deus te prometeu, vai acontecer. Mas pastor, eu não vejo nenhuma condição, eu não vejo nenhuma solução, parece, pastor, que para mim é o final da minha história. Não é. O Egito não é o final da tua história, porque o estado que você está não anula as promessas de Deus. Deus está no seu trono, Deus está no seu trono, Deus está no seu trono. E Ele está dizendo para mim e para você: calma, vai acontecer na tua vida. Mas pastor, se vai acontecer, não vai ser hoje. Por quê? Porque não tem ninguém rodando, pastor. Porque não tem ninguém, pastor, aqui gritando: não, não vai ser hoje. Eu me recordo, quando fui pregar numa vigília, numa igreja, e antes de eu pregar, tadinho do menino, ele pensou que a igreja estivesse fria, porque tem gente que pensa isso, né? É, hoje o culto estava frio. Não, você que estava, irmão. Não é essa história assim, a igreja estava fria. Não, você que estava. Fala a verdade, eu não estava sentindo nada. Pronto. É, a pessoa sente, aí o irmão pensou isso. Aí antes de passar para eu pregar, ele começou a cantar corinho para ver se incentivava, né? Ela, corinho de óleo de fogo, varão de fogo, com língua de fogo, com óleo de fogo, com pé de fogo. Receba o varão, receba não sei o quê, e fique em pé, receba aí agora, esse varão, varão de branco, varão de preto, vem de tudo. Aí o pessoal começou a incendiar, o pessoal, glória, agora um glorinha ali, começou em glória, glória, agora receba o azeite, receba o fogo. Falei: Jesus. Aí o irmão do meu lado falou assim: pastor, você está sentindo a presença? Aí eu falei: tô, irmão, se eu não falo, eu morro. Eu falei: tô. Então pisa na brasa. Eu falei: meu irmão, tem como eu pisar na brasa aqui? Mas ficou aquele incentivando aquele negócio, a igreja começou e tal, de repente, irmãos, o negócio começou a perder o controle, começou um rodopio, aquele negócio todo. Aí o irmão olhou para mim assim, como dissesse: agora o senhor pode pregar, aleluia. Aí passou, aí eu fiquei em pé, abri a Bíblia, e fiquei assim em pé, olhando. Aí o pessoal, aquela agitação, eu lá. Aí o pastor chegou próximo a mim e falou assim: começa, aproveita o fogo. E eu continuei parado, esperando. Porque se eu lesse a Bíblia, ninguém ouvia, entendeu? Eu tinha que esperar aquilo acabar. E ele ficou do meu lado assim: aproveita o fogo, aproveita o fogo. Tem gente que pensa que a bênção de Deus está condicionada a movimento, irmãos. Tem gente que pensa que a bênção de Deus está condicionada a ver anjos. Não, a bênção de Deus está condicionada a Jesus. Ele está aqui nessa manhã, Ele é poderoso e a sua palavra está aqui. Se Ele prometeu, vai acontecer na tua vida. E pode ser agora, porque Ele é poderoso, Ele é maravilhoso. Quando Deus manda José, Maria e seu filho para o Egito, o Senhor sabia que era somente uma fase. Mas sabe por que Ele sabia que era uma fase? Porque nosso Deus está no controle. Você já, quantos aqui, por favor, habilitados, todos vocês passaram pela autoescola, não é verdade? Todos? Graças a Deus. Teve uma época que você não deve lembrar disso, a habilitação era datilografada. Tempos atrás, não tinha nem foto. Então as pessoas fossem na garagem. Mas você não, você com certeza foi habilitado, fez lá o teste de baliza, de olho fechado, foi no espírito, não é verdade? Você passou. Mas quando você fez a aula de autoescola,
e você começou a aprender a dirigir, você não se sentia importante? Todo aluno de autoescola quer correr na primeira aula, e pensa que ele está dirigindo, mas esquece que no lado do instrutor, tem os pedais também. Aí o instrutor fala assim, dá para a direita, aí você vai ligar a seta, ele vai só freando para você, porque na realidade, o instrutor está no controle. É igual você, besta quadrada. Você pensa que você faz tudo sozinho, você pensa que você conseguiu sozinho, você pensa que você venceu sozinho, nada, Deus está só no controle. Você está caminhando pela rua e fala assim, agora eu vou para lá, eu vou porque eu quero, é nada, Deus está só no controle. Aleluia. Você está aqui hoje olhando para mim assim, meu Deus, onde o pastor quer chegar com esse negócio de Egito? Deus está só no controle. Você vai andando pelo meio da rua, aí está lá o demônio querendo fazer alguma coisa com você, contra a sua família, Deus está só no controle, Deus está no controle, irmão. Deus está no controle da sua vida. Deus está no controle da sua vida. Acredite nisso. A sua vida está nas mãos daquele que é todo poderoso. E dessa mão ninguém tira. Deus está no controle. José, vai para o Egito, porque eu estou no controle. Aleluia. Quando nós somos atacados em trabalho, por exemplo, porque somos crentes, ou na escola, ou qualquer lugar, nós ficamos meio temerosos. Vou te contar rapidamente aqui. Quando eu trabalhei em um determinado lugar, não vou falar o nome, para você não ficar com pena de mim. E no meio, acho que eu até contei aqui, se contei, me perdoe. E num dia lá, no dia de pagamento, roubaram o pagamento de uma senhora, funcionária. Acho que eu contei aqui sim. Ficou aquele alvoroço, aquela situação, e falaram assim, olha, todo mundo vai ter a sua bolsa revistada, claro, inclusive a minha. E no final de toda aquela revista, chamaram os funcionários, que não eram muitos, eram poucos, num salão, e falaram assim, olha, disse o gerente daquele lugar, eu sou não sei o que lá do centro, esqueci o nome. E eu vou pedir o guia lá que me diga quem foi que roubou. Mas eu já acho que eu sei quem é. E falou isso olhando para mim. Eu franzino, sem expressão diante da sociedade. Falei, moço, não fui eu. Passou o final de semana, fui para a igreja, é claro. Chegando na segunda-feira, vamos trabalhar. Onde trabalhar tem lá uma informação na portaria. Todos para o salão de reunião. Lá vou eu. Quando chego lá, ele falou assim, perguntei o guia tal. Quem foi que roubou salário? E todo mundo já de cabeça baixa. E ele disse para mim, quem foi? Mas eu falei, não, foi o Fernando. Aí ele disse assim, mas o guia me falou que não foi o Fernando. E para eu não tocar no Fernando, para eu não falar do Fernando. E disse esse homem, porque do lado dele, tem um homem que controla a vida dele. Deus está no controle da sua vida. Você pode nem pensar e nem imaginar, mas Deus está agora controlando a sua vida. Deus agora está controlando o seu coração. Ah, meu irmão, entenda essa verdade. O teu Deus não perde o controle de nada. O teu Deus não perde o controle da sua vida, Ele é poderoso para te abençoar. Eu queria que você ficasse em pé, por favor. Eu tenho a convicção no meu coração de que Deus sempre fala para alguém ou para muitos. Eu sei que pela manhã não temos assim muito costume de fazer isso,
mas eu queria convidar você que se encontra numa fase de refúgio no Egito, você que se encontra em uma fase de aparente abandono, eu queria que você viesse aqui à frente, por favor. Eu quero orar por você. Nosso Deus está no controle. Louvado seja o nome do nosso Deus. Louvado seja o nome do nosso Deus. Quando tudo diz que não, a sua voz me encoraja a prosseguir. Queria convidar os pastores para me ajudar a orar por essas pessoas que aqui estão. Que estão vivendo esse momento tão difícil na vida. Que vieram até esse lugar com a alma angustiada, com o coração triste. Deus está no controle. Você está guardado à sombra do Onipotente. Quando tudo diz que não, tua voz me encoraja a prosseguir. É só uma fase. Quando tudo diz que não, é só um momento. Ou parece que o mar não vai se abrir. Isso vai passar, viu? Sei que não estou só. Isso vai terminar. O que dizes sobre mim não pode se frustrar. Venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. O Deus do impossível quando tudo diz que não.
Levante a sua mão assim comigo, por favor. Ó Deus, em nome de Jesus, os teus ministros, Senhor, já oraram, já impuseram as mãos. E nesse momento, ó Deus, num ato de fé, nós declaramos a bênção em nome de Jesus na vida dessas pessoas. Que elas saiam daqui diferentes, Senhor. Que elas saiam daqui transformadas. Em nome de Jesus. Amém. E amém. Volte ao seu lugar, por favor. Irmão, nós temos alguns minutos. E eu quero passar para você o que Deus falou no meu coração enquanto orávamos aqui pelos irmãos. Deus falou no meu coração, eu não tenho receio nenhum de falar, nem medo nenhum de falar, que Deus vai fazer aqui em nosso meio hoje coisas impossíveis. Milagres, aqueles que você vê como impossível. Deus falou comigo, eu vou fazer. E eu queria que você desse a mão ao seu irmão agora. Seja qual for o impossível na sua vida. Aleluia. Seja qual for o obstáculo que aparentemente é intransponível na sua vida, Deus vai agir. Deus vai agir. Deu as suas mãos. Deus está operando em nosso meio. Deus está aqui. Continue com as suas mãos firmes aí. Sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai abrir. Que não és tão só, que tudo sobre mim não vai.
seja o Senhor. Louvado seja o nosso Deus. Louvamos por esta manhã tão abençoada. Nós te agradecemos, Senhor, porque cremos que o impossível aconteceu em nossa vida neste lugar. O enfermo receba a cura agora em nome de Jesus. Receba o impossível de Deus na sua vida agora em nome de Jesus. O milagre, aquilo sobrenatural te espera nesta manhã em nome de Jesus Cristo. Seja louvado o teu nome. Nós te agradecemos, nós te adoramos em nome de Jesus, e a ti atribuímos toda a glória, todo louvor e toda adoração, porque só tu és digno, Senhor. Só o teu nome é digno. Ao nome de Jesus seja toda a glória, ao nome de Jesus seja todo louvor. Amém. E amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus vos abençoe abundantemente. Não deixe de comprar sobremesa.